Salve, rapaziada, beleza? Como é que vocês estão? Tudo certinho aí, família? Então, estamos de volta aí com o canal aí. Primeiramente, galera, quero pedir desculpa pra vocês aí que a gente ficou uma semana aí sem postar vídeo, mas é por um bom motivo, né? Como vocês estão vendo aí, a Saveiro tava lá instalando o som e, mano, graças a Deus conseguimos instalar o som novo na Saveiro. Cara, tô muito feliz com o resultado, ficou muito top, galera. Já vou mostrar tudo em detalhes aí pra vocês. E, mano, antes de tudo, não esquece de deixar o like para ajudar o canal aí, beleza? Se inscreve no canal também, ative o sininho de notificação. E, galera, me segue lá no Instagram, vou deixar aqui na descrição, que lá eu posto tudo pra vocês. Bastante coisa lá, todos os dias aí. Então é isso aí, tamo junto. E eu vou mostrar pra vocês aí em detalhes agora o som novo da Saveiro, certo? Então, galera, esse aí é o nosso som novo aí da Saveiro, certo? Pra quem acompanha o canal aí sabe que eu ia montar já esse som. Então são 6 alto-falantes da Hard Power aí de 550 RMS cada um, certo? A caixaria, a gente que pintou os dutos de branco, ficou muito top. A gente carpetou também nessa cor azul, que eu acho que fica bem massa, combina com branco, né? A Saveiro também é branca. Mas, mano, ficou muito top a caixaria. Botamos aí 4 cornetas, 2 tweeter da JBL, certo? Colocamos um estrobo no som para ficar massa a iluminação, certo? Futuramente aí, um pouquinho mais para frente, a gente vai estar colocando LED nos dutos da caixa. A gente não colocou lá porque o camarada que instalou o som, ele tava sem o LED, né, que tava em falta, mas a gente vai colocar também para dar mais um upgrade aí no som, para ficar mais top ainda. Mas, mano, ficou muito massa aqui, ó, porque a caixaria ficou certinho, coube certinho na Saveiro, aqui, ó, na tampa, tá ligado? Não fica frouxa a caixa, fica bem firme, não bate nada aqui na caçamba. Cara, ficou muito top esse projeto, certo? Embaixo da caixa de corneta ficou as baterias, né? A gente tem 3 baterias ali de 180 cada, certo? Então ficou, mano, ficou um projeto muito top, ficou bem massa mesmo. E, cara, toca muito, toca forte e com qualidade, mano. Ficou muito top mesmo. Tô muito feliz com o resultado. Cê é louco. Pô, tava numa agonia pra montar esse som, galera. Pô, ficou muito top. Agora eu vou mostrar pra vocês aí como é que ficou o painel dentro da Saveiro. E, mano, dá uma olhada como é que tá a Saveiro. Cara, tá suja, muito suja. Olha só, se liga. Olha isso, mano. Vocês conseguem ver aí. Dá pra desenhar nela, tá ligado? De tanta sujeira. Que ficou uma semana lá na loja instalando o som, né? Eu peguei ela faz 2 dias e não consegui lavar ainda. Tô gravando esse vídeo numa sexta-feira, vou lavar ela amanhã, que é sábado, pra deixar ela daquele jeito, certo? Então vamos parar de enrolação aqui, mostrar pra vocês aí como ficou o painel, certo? Na real, vou lá abrir outra porta, fica mais claro pra vocês verem. Aí agora sim, ficou mais claro aí pra vocês verem, galera. Assim ficou o painel da Saveiro, né? A gente reutilizou o painel que estava antes nela, né? Por enquanto aí. Futuramente a gente vai estar fazendo um painel mais massa aí pra ela, com iluminação em LED. Mas ficou bem massa a instalação do camarada que ele fez. Ele botou os 2 HDMI 3000 aqui, certo? A parte da suspensão ficou aqui no meio. Aqui ficou o módulo das cornetas e tweeter. A fontezinha a gente colocou ali em cima. E aqui, galera, fica o processador, né? Nosso processadorzinho aí, pra poder estar regulando nosso som. Mas, mano, ficou bem massa o painel, ficou bem montado, né? Ficou bem massa mesmo. Esse furo aqui, galera, tá assim porque o painel já tava furado desse jeito, mas eu vou estar vendo um jeitinho ali de tampar esse furo pra não ficar tão feio assim, né? Mas, mano, ficou bem montado. Tô bem feliz com o resultado. E a instalação ficou muito top.
aterramento. Ficou muito massa, mano. Ficou bem top mesmo. Então esse é o nosso painelzinho. Ficou bem massa. A gente colocou também um controle novo. Esse controlezinho aqui, ó, da JFA. Controlezinho muito top, galera. Bem bom mesmo. Deixa eu baixar aqui pra vocês. Deixa eu baixar esse banco aqui. Aí, ó, a gente colocou também um CD player da Pioneer novo, né, que a gente já tinha comprado. E, mano, tá tudo empoeirado. A cerveja tá toda suja por dentro também, galera. Tá cheia de pó. Embaixo dos bancos, meu, tá muito suja. Se liga. Então a gente tem que dar um talento nela pra ela ficar bem limpinha. Mas é isso aí. Nosso projeto ficou show de bola. E agora vai dar pra fazer bastante vídeo massa aí pra vocês. Mas é isso aí, galera. Esse é o nosso som. Eu vou colocar um pouco pra tocar aí pra vocês verem o som tocando. Aí, galera, então vamos botar pra tocar aí, certo? E como de costume, vamos botar aquele mega funk. Mano, agora que eu vi o som também tá sujo, velho. Olha aí, poeira. Tem que dar um talento no som também. Então vamos botar um mega funk aí, galera. Eu gosto de tocar mega funk, porque eu tenho uns mega bem diferenciados aí mesmo. E também porque não dá problema com o YouTube, né? Certo? Não dá problema no vídeo, daí eu não preciso ficar cortando, igual quando toca funk ou outros estilos de música aí, eu tenho que ficar cortando o vídeo. E com mega funk eu consigo tocar e o vídeo fica bem massa pra você assistir, certo? Então vamos parar de enrolação e vamos botar pra tocar aí, beleza? Jonatas Felipe, de Itajaí, Santa Catarina. Quero ver, hoje eu fico com a outra. Jonatas Felipe, Jonatas Felipe. Novinha cê retrinada e tom, tom, das tapadas, tom, tom, das tapadas, tom, tom, das tapadas. Novinha cê retrinada e tom, tom, das tapadas, tom, tom, das tapadas, das tapadas, tom, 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 das tapadas, tom, tom, das tapadas, tom, das tapadas. Novinha cê retrinada e tom, das tapadas, tom, das tapadas, tom. Chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arruma broca. Tu pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Então veja se prepara.
na rua manda. Que chega em casa, choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, eu não arrumar problema. Eu te botar e eu boto com pressão. Já se prepara na rua manda. Que chega em casa, choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, eu não arrumar problema. Eu te botar e eu boto com pressão. Qualidade e elegância tem nome. Tem saudade da danada. Diguinho. Tem saudade da danada. Da menina da rua de casa. Tem saudade da danada. Então é isso aí, galera. Esse aí é o nosso novo som da Saveiro. Espero que vocês tenham gostado aí do som. Espero que tenham curtido também como ficou o som aí, beleza? Então deixa o like aí pra ajudar a gente no canal e, mano, se inscreve, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo, certo? E é nóis. E galera, desculpa aí pra vocês que eu deixei o carro sujo, mas infelizmente não deu tempo pra me deixar a Saveiro do jeito, pra me dar aquele talento, porque o canal já ficou aí uma semana sem vídeo, então eu fui obrigado a fazer esse vídeo logo pra postar aí pra vocês. Mas agora a gente vai voltar normal aí, com os vídeos aí toda semana, 2 vídeos por semana, certo? Mas é isso aí então, galera. Esse é o nosso novo som, é nóis, tamo junto, valeu, fui!